Clara. Obrigada. Yolanda? O senhor conhece ela? Então, muito obrigada. É, pronto. Promete ser uma luta sensacional. Ah, e vamos ouvir a voz do estreante Murilo Ribeiro. Murilo, aqui, por favor. Murilo, qual é a sua expectativa para essa sua primeira luta? Muito grande. É o Murilo mesmo! Claro que é ele. Pensou que fosse quem? Tua avó. Ah. Mas eu acredito que dê para fazer bonito. Muito bem. Murilo, mais algumas palavras sobre boxe. Bom, eu venho treinando há muito tempo. O meu técnico, ele é um dos melhores e também eu contei com o seu Álvaro Galhardo, o meu patrocinador. Foi uma pessoa que acreditou muito em mim. Que bom que ele falou do seu Álvaro. Tia, vamos ouvir. Quando mandar separar, os dois separam sem bater, sem empurrar. Se um cair, ir pro canto dele para poder eu contar. Felicidade para os dois. Segundos, fora! Seu palito, seu espaguete. Caros ouvintes, a luta está emocionante. Murilo Ribeiro leva pequena vantagem sobre seu adversário. Atenção, Murilo defende o novo golpe, direito. Thank you.